primeiro motivo que faz com que mulheres tenham mais dor, mais DTM que o homem, é pelo motivo de preocupação com saúde. Hoje sabe-se que as mulheres são muito mais preocupadas, são muito mais antenadas e elas estão sempre mais procurando mais ajudas profissionais. Então, geralmente, quando eles vão procurar um profissional, é a mulher que vai procurar por causa de uma dor, de uma sensibilidade. O homem, ele demora muito mais para procurar esse atendimento. Então, geralmente, vai ter uma maior procura por mulheres nos atendimentos de dor orofacial, disfunção temporomandibular.